Isabel Juan, Mariana Sá Marques, Roger Madureira e Ramon de Cosmo. Muito obrigado. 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 Obrigada, Rita. Então, temos que falar. Podem começar por ordem. Está tudo bem. Podes começar tudo. Não, dá oportunidade aos mais novos. Vai começar o tempo. Mariana, não, eu acho que é muito difícil. Não sei o que dizer. Temos que ficar cansados. Temos pessoas que trabalham como na área dos espetáculos, temos pessoas que trabalham na área da produção. Então, seria, temos pessoas que já estão na área do caso da publicidade, que é o caso de Raimundo. O Cláudio, que nós ficamos a publicidade ali, iniciou agora como gajo de bolsão da NES. Se escolher uma sala muito é difícil, não sei se perder alguma coisa. Tens de queixar outra pessoa que não conhece. Vão dizendo, quer dizer, se tiverem algum interesse, não sei se tem algum interesse que nós vamos dizer, mas vão dizendo o que se perder, está bem? Não sei como é que é de começar. Então, eu saí desta escola em 2009, eu e o Cláudio somos da mesma turma. É para falar um bocado sobre o percurso fora, não é? Pronto. O nosso curso tem, eu acho que ainda tem, integrado um estágio ou um projeto. Pronto, eu escolhi o estágio, estagiei no Cão Solteiro, que era uma companhia com quem eu me identificava e com quem gostava bastante do trabalho deles, com quem fiquei a trabalhar depois e comecei a trabalhar lá. Fiz três espetáculos seguidos. E depois parei para fazer uma novela que apareceu entretanto. Nem sei se tem algum interesse para aqui falar do que é que eu fiz. Honestamente. Eu por acaso acho que eu estava mais à espera de tipo de perguntas e a pessoa responde. Que acho que é mais ir ao encontro de. Não sei, eu estava mais à espera de ir ao encontro das vossas necessidades ou curiosidades. Adoro matar curiosidades. O que é que faz mais sentido para vocês? Esta é a pergunta, ou seja, estamos aqui um grupo de pessoas a estudar e que já acabaram o curso e é só isto, é só este encontro. O que é que faz mais sentido aqui? Oh Ramon, sim, desculpa, porque até com o Facebook, hoje em dia as redes sociais, é tão fácil saber o que andamos a fazer. Se não sabem, pá, é uma falha vossa. Conta lá o que é que fizeste, Ramon. Não, nós nunca mais fizemos aqui. Explica lá como é que foi. O homem tem um currículo. Chega. Passar do teatro para a novela e essas coisas. Pá, isto é um grande mito.
Esta sala é horrorosa. Faz ver mais do que vocês esta merda. Tens de falar assim? Próximo ano não há um auditório nesta escola, nunca havia. Aliás, lembro-me de umas salas horríveis que eu espero que já tenham acabado, que eram umas ferradas a caixas de ovos, que era para a malta de sua imagem. Isso já acabou? Ou... Não. Se calhar era importante. A opção daqui, nós já defender a organização, não foi nossa. Ok. Foi nos imposto que fosse aqui. Pronto, é só porque isto é. Mas passe o feedback já agora. Já houve, nós passámos. É porque isto já, já é para ele irmos para o bar. Portanto, o bar ainda vende minis, podemos ir para o bar. Não! Há anos, há anos! Já não há mini, nunca houve minis no meu tempo. Não, jura? Então é outra história. Que merda! Eu sou do tempo em que almoçávamos e podíamos pedir as sim, minis, eu lembro-me disso. Não sei o que é que estão cá a fazer então. Pronto. E depois a novela? Pá, essa coisa da novela é um bocado mito, na verdade, porque na verdade eu fiz dois trabalhos em novela e, não sei, 10, 15 em teatro, só que parece sempre que fazes muito trabalho em novela e que ganhaste imenso dinheiro porque passa muito tempo, porque eles compram e depois passam 3 anos. E é um grande mito. Isso é um grande mito que vocês têm que tirar da cabeça. Não sei se vocês são alunos de teatro todos, mas é importante que tirem isso da cabeça. Já não ganham muito dinheiro, nem fazem muito tempo, cada vez as produções são mais curtas e cada vez há menos dinheiro para fazer estas merdas e elas continuam com o mesmo desinteresse que sempre tiveram. Portanto, não sei se o vosso objetivo é ir para lá. Se for, pá, bem-vindos e venham com a força toda e façam aquilo bem, mas e sejam bons profissionais, estamos fartos de filhos da puta, se calhar é uma coisa que eu vos posso dizer, em teatro e em televisão, e em cinema já agora, e em todo lado. Mas novela é um bocado mito, essa coisa é um bocado mito. Se calhar tem mais interesse saber... Como é que fazes publicidade? O quê? Como é que fazes publicidade? Tem contrato, tem gente... Não, se calhar isso é o mais interessante. Yeah. Quando tu sais da faculdade, e mesmo quando estás na faculdade, acho que é muito importante pensares como é que é a tua vida lá fora. Saberes, eu não sei como é que está a faculdade nesta altura, mas na minha altura ela não te preparava minimamente para a saída e, portanto, não aprendias sequer a fazer um currículo. E isto era a realidade da ESAD na altura. Acho que tem melhorado, o corpo docente está bastante melhor, mas na altura ele era bastante problemático. Nós estávamos nos primeiros 4 anos da faculdade, do curso, aliás, apanhámos assim algumas dificuldades. E essa foi uma delas. Eu lembro-me de chegar, tentar marcar uma reunião com uma diretora de casting que é a Patrícia Vasconcelos e dela me dizer, tipo, olha, não agencio, portanto, não é para isso que tu cá vieste, o que é que eu te posso ajudar? E eu disse, olha, eu não, nem sequer sei como fazer um currículo de ator. E ela perguntou-me logo, tipo, em que escola que andaste? E eu, exato, ok, está bem, não tem grande preparação nisso. Então, bora lá. Eu, em meia hora com ela, aprendi mais sobre currículos e sobre venda do que aqui num ano de marketing. Não sei se posso dizer isto, mas... Pronto. Tudo o que é importante. Sim. Era muito importante que vocês tivessem consciência de como é que funciona o meio e o que é que querem fazer. Eu acho que isso é o fundamental aqui, não é? Como é que eu faço publicidades, como é que eu faço novelas, isso é um meio à parte, e como é que eu faço teatro, é outra coisa. A publicidade e a televisão funcionam, são mercados hipersaturados. E temos que ter consciência disso quando vamos para lá, né? Quando começamos um curso de teatro. Mas acho que isto é óbvio, e acho que já todos vocês sabem. Agora, tem que estar prontos para o desemprego, e estar prontos para o desemprego é mesmo estar prontos para o desemprego. É mesmo perceber quais é que são as vossas possibilidades fora, o que é que podem fazer, a que bolsas é que vocês podem candidatar, como é que se podem candidatar, como é que vocês podem lutar contra esse desemprego, o que é que podem fazer. É muito importante um ator poder-se agenciar, ou então, ou pelo menos para um tipo de trabalho, e não quer dizer que todos nós tenhamos que ter esse tipo de trabalho, ou que seja a vossa opção ter esse tipo de trabalho. Vocês têm que procurar uma pessoa. Televisão, cinema e publicidade funcionam à porta fechada e com um grande lobby, todos nós sabemos isso, o lobby é muito maior do que todos nós podemos imaginar aqui dentro. Imaginem um bocadinho o lobby daqui da faculdade, que é
todos os professores, ou todos os ex-colegas, ou todos os ex-alunos ganham uma notoriedade muito grande. Isto é uma bolha. Esta merda é uma bolha. Pronto. E qualquer pessoa que consiga uma merda de um trabalho aqui fora, parece que é o grande rei da ESAD. E é mentira. Somos 1000, há milhares de trabalhos, e isto, pronto, é igual lá fora. Ok? É exatamente igual lá fora. Sobre agências, há muito poucas agências boas em Portugal. Pronto. Se calhar estou-vos a dar o panorama mais negro, mas também não vos posso dar outro. Eu tenho a felicidade de ter uma grande agência, chama-se HIT, e tenho um grande agente chamado João Louro. É uma agência que está fechada e é muito difícil conseguir pôr pessoas agora. Eu estou com eles desde o início, apanhei a fase mais difícil da agência, e a agência agora é tipo uma das líderes do mercado. Pronto. Tudo isto é mercado, e tudo isto é marketing, e tudo isto é imagem, e tudo isto. Mas vocês não podem descurar. Quando eu andava aqui, eu tinha a mania de descurar esta parte. Tinha a mesma mania de fazer isso. E de descurar o... interessava-me a parte artística da profissão, e não a parte profissional. Mas a verdade é que quando saem lá fora, com qualquer profissão, e ser ator ou ser artista plástico, é só mais uma profissão. Esqueçam a visão romântica do ser especiais, bem sensíveis. Tenho apanhado os maiores filhos da puta mais insensíveis do mundo, neste meio. Portanto, esqueçam essa merda, por favor. Não se aguentam os putos cheios da faculdade com esta visão romântica das artes, ok? Esqueçam essa merda. Vocês são só profissionais. E vá lá, mantenham-se seres humanos e profissionais. Porque também não se aguenta, pá, não se aguenta reizinhos da profissão, ok? Isto já me perdi. Isto não há café, não é? Tantos leitos. Mas há água. Há água. O que é que eu... Onde é que eu estava? Agências. Agências. É um mercado fechado. Televisão, cinema e publicidade e locuções são mercados hiper fechados. Portanto, vocês têm que procurar encontrar uma boa agência. Se vos interessar este mercado, se não vos interessar, meus amigos, há montes de mercados. Há montes de coisas. Uns mais artísticos, outros menos artísticos. Uns em Portugal, outros fora. Há muitas possibilidades. Pronto. E o desemprego é para 90% de nós já sabemos. Pronto. O que é que eu acho muito importante é vocês não terem... Vocês terem alguns cuidados quando escolhem uma agência. Sobre isto, especificamente. Uma agência que vos pede dinheiro é merda. É sinal que a agência não tem trabalho para sustentar uma porta aberta. Portanto, quando vos pedem dinheiro, é para esquecer. Ok? Agências que se chamam Fama não sei quê, Glam não sei quê, é merda. Olhem para o cardápio e vejam. Esta gaja esteve na tribo, ok, então não pode entrar numa agência onde a maioria das pessoas estiveram perdidas na tribo. Ok? Não faz sentido. Não é isso. Acho que assim não estão aqui para isso, não é? Senão não estavam aqui, estavam na ACT, estavam noutro sítio, estavam na Casa dos Segredos, sabem porque esse sítio. São caminhos legítimos, atenção, são só outras profissões. São profissões de figura pública. E dá muito trabalho ser figura pública. Quem quer ter essa profissão, fantástico. Faz um caminho específico e vai para uma agência específica que trabalha na carreira de figura pública. E que dá mesmo trabalho. Eu já trabalhei com pessoas que são figuras públicas a tempo inteiro. Pá, e eu não conseguia. Aquilo dá um trabalhão. Só pensar em conteúdos para pôr na internet, todos os dias, a toda a hora, dá mesmo muito trabalho. Pensar os sítios onde tens de aparecer, pensar... É outra carreira. Sobre isso... Não, é mesmo. Já te imaginaste a viver fechada numa quinta ali para a merda do burro? Pá, desculpem lá, dá muito trabalho. Eu não devia para lá. Eu já fiz isso e não... Agora é muito. Pois, todos os 60 anos da minha, os meus primeiros 60 anos de vida. Olha, eu estou a ouvir. Estás a ver a merda de sala que isto é? Eu digo muitas maneiras. Falso, nada está! Alô, Raimundo. Desculpa. Alô, instalações, a rodear. Traga mais feridos. Não é para falar, é para desenhar. Onde é que... Desenhar pessoas não falo. Sim. O que é que... Onde é que eu ia agora? Agências. Tenham cuidado. Tenham mesmo cuidado quando escolhem uma agência. Não... Olhem para o núcleo de atores que eles têm. Vejam o que é que eles defendem. Vejam principalmente quem são os donos e quem são as pessoas que vos representam. Porque vocês, quando estão numa agência, vocês entregam a vossa carreira, de certa maneira, mas não entregam o tempo inteiro também. Mas entregam uma parte da vossa carreira a uma pessoa, entrega uma pessoa que vos representa, vocês escolhem a pessoa que vos representa, que chega a uma reunião e diz:
Estão aqui o Raimundo, o Roger, a Mariana, a Isabel, o Cláudio, e que falam um bocado sobre vocês. Se esta pessoa não faz a mínima ideia de quem vocês são, o que é que vos interessa, já vos deixou. Vão estar a vida toda a ir para reality shows e programas da tarde e não sei o quê. Se lá chegarem, porque nem chegam lá, pronto. Tenham alguma consciência de como é que é o mercado? Isto, se quiserem, para se quiserem ir por esse caminho. E agora estou só a isolar já este caminho, já à pressa, porque é aquele que traz mais fascínio e aquele que é a maior merda do mundo. E, por favor, não se foquem só nisto, mas é já para mandar este mercado ao ar. Se calhar... Ai, o telemóvel anda mesmo. É, cara, é produtora. A produtora pode. Não há muito, o que há é mau. Não há nada. Não há nada. Caralho, há, tipo, se não agora quando eu vou fazer o quê? Não, há alguns, outros. Há tipo 4 filmes por ano num bom ano, ok? E tem que ter essa noção. E não são 4 filmes bons. Nenhum deles é bom, ou pelo menos os financiados não são bons. Os que vos vão dar dinheiro não são bons, são iguais às novelas. Vão encontrar as pessoas todas pretenciosas a dizer: não, eu só faço cinema. Este, sei lá, não foi? Fiz. Maria da muito bom. Portanto, é igual, é o mesmo mercado. É exatamente o mesmo mercado. Não tens grande mercado para cinema. Tens tipo 2 ou 3 pessoas que fazem bons filmes, mas ele sai tipo 1, 2 em 2 anos. Está 10 anos em pós-produção, porque também não há dinheiro e aquilo parou ao meio. E depois lá encontra um financiador externo que dá dinheiro outra vez, e depois para. Pois vocês não receberam o último cachê, é sempre assim, em cinema, pronto, o último mês que se for, o ator também já não precisa ficar no próximo, portanto está tudo bem. E é assim, o mercado do cinema. Publicidade vão receber 3 meses ou 6 meses ou 1 ano depois, é assim. Não achem que é a agência que vos está a enganar, é assim que funciona o mercado e pronto. Locução, nem vamos falar sobre isso, nem vamos falar. Eu comecei a fazer, publicidades no ano em que o mercado estourou, que foi 2010. E eu fazia uma publicidade por mês, mas eu recebi para aí metade das publicidades. Porque eu estava numa agência má, uma agência que não me representava de forma forte, e portanto eu nunca tinha. Era tipo. Ligava-me e eu achava que era para receber e diziam-me: pá, Raimundo, faliu outra produtora. Pronto, e faliu outra produtora e não há nada a fazer, porque a lei portuguesa também não te permite. Não tens grande rede de segurança, não é? Pronto, teatro. As perspectivas também não são melhores, não é? Mas eu acho que vocês sabem. Pronto, o que é que eu vos aconselho e o que é que foi para mim sempre uma mais-valia? Caguem na merda do projeto, mano, deste curso. Tenho mesmo que vos dizer isto. No projeto final. Vocês podem. Eu tenho que vos dizer isto. Projetos vocês podem fazer a vida toda. E podem mesmo. O ESAD, a escola, tem uma coisa. Vocês têm aqui uma coisa que é, e têm que ter essa consciência. A ESAD é uma escola nas Caldas, num sítio protegido, numa cidade claustrofóbica, onde chove, está frio, tudo ao mesmo tempo. E é, não pode ser mais depressiva, as pessoas matam-se, é as Caldas, ok? É uma bolha, amigos, é uma bolha. Vocês acabam a faculdade e ninguém vos conhece. E isto vocês têm que ter noção. Vocês não sabem como é que é o mundo lá fora. Olha, Daniel, está cá. Vocês acabam a faculdade e ninguém vos conhece e vocês não conhecem o mercado. Vocês não estão prontos para sair lá para fora. O curso ainda é de 3 anos? Sim. Ok. 3 anos, mas é uma merda. 3 anos não dá. Vocês não chegam lá. Como ninguém chegou. Como nenhum de nós chegou. O meu primeiro espetáculo foi no Cão, no Cão Solteiro, e era maravilhoso, porque eu nem sequer sabia andar. É isto. Não estás pronto para brincar lá fora. Não estás pronto. Portanto, dá-te pelo menos 6 meses. Deem-se 6 meses para estar a acompanhar um processo a sério.
para estar a falar com pessoas que estão no mercado, que estão nisto há mais anos que vocês. E chega de terem esta... tenho medo de dizer a palavra. Ter esta arroganciazinha de aluno de faculdade, de... Uma vez disseram uma coisa, foi o melhor conselho que me deram aqui dentro, foi... Génios de faculdade há muitos. É uma realidade. Os melhores alunos do curso não são os melhores trabalhadores lá fora. E muito tem a ver com o facto de serem protegidos dentro de uma faculdade e paparicados aqui e não aprenderem minimamente a serem bons profissionais, nem a desenrascarem-se, nem a procurar coisas. E é para isso que vocês têm que estar prontos. Se há uma coisa que a ESAD me ensinou, eu cheguei cá quando estava a chegar o material, e o Daniel pode falar sobre isso até melhor que nós, que era a altura em que tu tinhas aulas em que te ensinavam a mudar as fichas de chucre para... Isso é uma outra merda, para... CE. Chucre para CE. Basicamente, não havia malta suficiente para mudar fichas, e as nossas aulas eram a mudar fichas, pronto. Isto não é uma licenciatura, não era. Mas há uma coisa que a ESAD me deu. Foi uma lógica de desenrasco muito grande. E quando eu fundei a plataforma, nós temos uma companhia, parece uma merda tendenciosa, porque as pessoas aqui são da companhia, da estrutura, ou estão... Então, há 5 anos eu formei a plataforma com uma atriz chamada Cecília Henrique, Plataforma 225, formámos uma companhia. Passado uns anos, passado para aí 3 anos, convidámos o Cláudio para trabalhar connosco no espetáculo, ou foi a primeira Isabel? Já não me lembro. Foste tu. Pronto. Depois veio a Isabel para um espetáculo, nós fomos trabalhar para um espetáculo para o Teatro do Vestido e conhecemos lá e demos muito bem e viemos trabalhar juntos. Pronto. E depois o Cláudio e Isabel, neste momento. Cláudio e Isabel, Cláudio e Isabel. Fazem parte. Eu convidei os dois para pertencer à equipa fixa da plataforma. Cada vez há mais trabalho, cada vez os orçamentos são mais difíceis de cumprir, porque depois chegas a um... Queremos acreditar que chegas a um nível que já não podes descer e também precisas de mais trabalho e precisas de pessoas capazes de cumprir aquele trabalho o tempo inteiro e tens de delegar, tens que aprender a delegar coisas e neste momento somos 6, éramos 2, agora somos 6 e temos... tem sido 5 anos muito difíceis, mas pronto, dia 22 há esta festa, se quiserem aparecer no nosso espaço, pronto, depois a Mariana vai estagiar connosco, está a fazer agora o segundo trabalho como diretora de produção, fez a reposição do Leilão do São Luís, agora vai fazer este gesto, é uma loucura, é uma grande aventura. Se estão à espera, por favor, isto não quer dizer que quem pedir estágio vai ficar, pelo amor de Deus, se pensarem em pedir estágio e não pensam que já não vai ter dinheiro para ficar convosco, vão para companhias que consigam absorver-vos depois, ou pronto, porque é muito difícil e é só para pensar. O Roger veio trabalhar connosco depois no último espetáculo, veio fazer as luzes de alguns dias do Amanda. Muito obrigado. Da hora, essa. É uma grande loucura. Pronto, isto é mercado de teatro. E já não sei onde é que estava, mas sei-vos dizer que houve uma coisa que eu não estava nada pronto quando saí daqui, que era para perceber como é que o mercado funcionava, como é que o mundo funcionava no teatro. Pá, por favor, leiam notícias. Não me apareçam lá fora, não saiam daqui sem saber o que é a merda da DG Artes. Não, sem saber que há apoios anuais, bianuais, plurianuais, internacionais. Há apoios. São uma merda? São. Não vão ganhar? Não. Mas há apoios. Não façam aquela figura que todos nós fizemos quando chegámos às companhias, que era, eu cheguei em bianuais. E era tipo, os bianuais ainda não saíram. Estás calado, que não ter a pena agora. Pronto. Que DG Artes e tu ficas. Pronto. Vocês têm que saber. Isto, mesmo experiência própria, não saiam sem saber o que são estas fundações, o que são os organismos públicos que gerem os orçamentos de Estado. Para perceberem mesmo. E a vossa vida vai ser muito mais política do que vocês acham que vai ser. Porque vocês estão sempre dependentes de... O governo caiu.
o Orçamento de Estado não foi aprovado. Portanto, o Orçamento de Estado para a Cultura não está aprovado como nenhum deles. Portanto, não vai haver apoios este ano. Portanto, vocês vão ter que se desmerdar. E vocês têm que estar prontos para isto. Vocês têm que estar sempre conscientes de o que é que se passa no mundo, o que é que se passa agora. Quais é que são as prioridades da União Europeia para a cultura? Quais é que são as prioridades do país? Onde é que está o dinheiro e onde é que não há dinheiro? Pronto, porque senão vou estar sempre aqui a navegar na maionese, tipo, a pensar, tipo, não, isto é assim um grande ano, pá, 2015 é que foi um grande ano, pá. E é tipo, não, amigos, o governo caiu. Houve eleições. Houve. O governo caiu. Caiu. Veio outro governo. Veio. É que está o Orçamento de Estado? Caralho, não está em lado nenhum ainda. Tem que ter esta noção. Tem que ter mesmo noções políticas. Tem mesmo que perceber o que é que se passa. Leiam notícias. Até porque vocês vão ser atores, não é? Vocês são, ou deveriam ser, pessoas que pensam. Não são pessoas que executam. Há pessoas que executam e que executam bem e está-se bem. Pronto. Fixe. Se quiserem ser essas pessoas, então executem muito bem. Pronto. Porque há muita gente que executa e poucas pessoas que pensam. Pronto. E acho que deviam ser pessoas que pensam. Estamos o mercado... Eu estou um bocado saturado de pessoas que não pensam. Pronto. Pessoas que vêm parar, te pedem, fazem pedidos de estágio, os e-mails são todos iguais. Ou então, pior, são diferentes. Quando arriscam e arriscam mal. Que é, pá, eu adorava ter impresso isto, que era um correio que me chegou a semana passada, que eu não queria acreditar. Era pior que enviar o Europass, que ficam já a saber que não é o título do ator, ok? Queremos enfiar esse barrete. É mentira. Era um currículo... só lá dava uma fadinha no canto, pá. Era um currículo motivacional. Com aquelas frases que eu adoro, pá. Começava assim, todo em Word. Comic Sans em cima, cor de rosa. E uma coisa do tipo... A arte é aquilo que me preenche. Pá, era uma cena assim, muito melhor. E chegas. E estás a pedir um estágio profissional. Eu acho que por algumas reações deve ser alguém aqui presente. Que... Não é. Não é que... Acho que a pessoa deve estar aí no meio. A escola não era desta escola. Não, estou aqui pessoas que não são desta escola. Então. Eu estou a perceber. Demoço esta merda, pá. Coimbra. Do Exército de Teatro e Educação. Muito bem, muito bem. Estava a pensar que isso nem trabalha de qualquer maneira. Com certeza. Não, mas continuando, o currículo motivacional. Sim. Isto foi porquê? Porquê que isto foi? Eu já não sei. Há questão de. Aos currículos. Eu estou desatendido. Quebra-se. A gente já volta. Os currículos, isto foi por alguma razão. Ah, obrigado. Exatamente, as pessoas que pensam. Boa sorte. Tu és de azar, vê-se logo que és. As pessoas que pensam, pois. É isso, pá. Sejam informados, sejam pessoas informadas. Tenham alguma noção. No outro dia também recebemos um e-mail de uns amigos nossos. Que pronto, não interessa. Uma companhia que se formou e que quis apresentar o seu trabalho às outras pessoas. Pá! E quando lês o e-mail só pensas que bom que era se estas pessoas não se tivessem juntado. Não? Porque. Juntar-se. Aqueles papos tinham matado e matados. Sim, não percebo. É que sim. Pronto. Então. Pá! Não pode haver. E-mail com mais clichês sobre o teatro e sobre a arte, todos num só. Era um corpo de e-mail que eu fiquei todo arrepiado. É uma coisa mesmo. Pá, e é representativa de uma geração, pá. De duas gerações, da geração que nos dá aulas e da geração que está a tirar o curso. E que é engrupido de todas as maneiras. E que. Sai das escolas, tipo, pá, pensem, pelo amor de Deus, tipo, ponham coisas em questão. As escolas são muito boas para experimentar e são universos fechados onde vocês podem errar à vontade. Eu trabalhei com muita gente que não passou por escola
E às vezes eu dizia-lhes que... Às vezes eram os maiores profissionais do mundo e eu aprendi imenso com eles. Mesmo na forma de estar num sítio, tipo num platô, tipo, sabiam exatamente. Ou a forma de estar com uma câmara, que ninguém nos ensina. Ou a forma de fazer qualquer coisa. Ou aquilo que podes ou não podes dizer. Pronto, num organigrama de publicidade, de cinema, de televisão, essas coisas. E eu dizia sempre a estas pessoas que havia uma coisa em que eu tinha imensa admiração por elas, que é, eu tive 3 anos numa escola a poder errar à vontade. Pá, e a forma como tu entras numa escola não é a forma como sais, e a forma como sais, espero bem que não seja a forma como estás daí um ano. Pronto. E estas pessoas passaram, enfrentaram logo o mercado de trabalho, pronto, por 1000 razões, e eram muito ridículas. Como todos nós éramos quando aqui entrámos. E se calhar como alguns ainda somos, e se calhar temos a ideia que já não somos, e se calhar continuamos a ser. Mas de certeza que mesmo que sejamos muito ridículos agora, não é o mesmo ridículo que era quando entrámos. Não sei quanto a vocês, mas eu entrei muito novo, tu menos novo, mas eu entrei com 18, ou 19, coisa assim. Eu acho que com 18. E era muito ridículo. Pronto, era muito ridículo. É verdade. Isto veio a propósito de qualquer coisa, eu acho que era para... Aproveitem esta bolha para experimentar. Metade dos processos que vão ser propostos aqui não vão ser os processos que vocês gostam. Ou não são os exemplos com os quais vocês se identificam, de teatro, de arte, não são o nível de pensamento com os quais vocês se identificam. E também vos digo que não se identificam hoje. Porque com o crescimento também vão dar valor a um conjunto de coisas que não davam. E vão perceber um conjunto de coisas que vocês negavam à partida. E que depois há um valor qualquer naquilo que vocês negaram e vão lá chegar. Pronto. Portanto, errem à vontade aqui. Experimentem à vontade. Mas não sejam engrupidos, mano. Não vos enfiem um saco na cabeça. Pronto. Isto é para experimentar e serem alunos, não é? Esse é o vosso lugar aqui. Mas... Não saiam daqui a venerar pessoas sem pôr coisas em questão. Isso é só ridículo. Há coisas para pôr em questão. Depois podem se aproximar mais de uma linha ou de outra. E essa linha pode-se mesmo aproximar de coisas que vocês aprenderam aqui. Mas se calhar não. Há muita coisa lá fora. Há muita merda. Mesmo. Esta é a palavra. Há muita merda. E depois nessa merda vocês vão escolher os nichos que vos interessam. Ou vão ser os atores que vão a todas. Também vos digo que a vossa carreira vai durar 10 anos. Porque não podem ir a todas. É natural. E agora posso falar um bocado como pessoa que contrata outros atores para cada projeto ou outros profissionais. Nós não contratamos pessoas que vão a todas. Lá está, porque estamos à procura de pessoas que tenham pensamento sobre as coisas. E é importante eu ver pessoas que pensem sobre a arte. Portanto, se eu quero fazer um espetáculo e esse espetáculo é a negação de uma data de formas de arte, eu não posso contratar um ator que vai a todas, porque ele nunca vai perceber o que é aquele espetáculo na Gênesis, na Raiz, não é? Portanto, e não é o exemplo da plataforma, é o exemplo de todas as companhias, ok? Não há um ator que vá a todas, como não há um músico que vá a todas. Pronto. É simples. Pronto. Ok, agora se calhar passamos. Por favor, calma. Eu não sou muito bom com discursos emocionais e resolvi preparar a coisa de outra maneira e escrever aquilo que tenho para vos dizer. Levas a mão se for ali à mão. Claro que não. Vai buscar, não. Não, mas obrigado. Já bebi a minha nova história. E que de facto. A produção já me ofereceu o café, para aqui. Por acaso não, fui eu que paguei. Não foi a produção. Roger, desculpe. Não, não faz mal. Mas de facto vai um bocado encontrar aquilo que o Raimundo falou. E então passo. Aproveita que ele foi embora. Agora sim, temos que falar mal do Raimundo. Sim. Então,
Vamos lá, sim. O que é o pós-licenciatura, o futuro profissional e como me preparar? Estas foram as perguntas que me trouxeram aqui hoje para partilhar convosco a minha experiência profissional do pós-ESAD. Terminei o curso em dezembro de 2012 e vi-me a braços com o desconhecido. Lembro-me da sensação de deixar de ter um objetivo traçado. Até ali era terminar a licenciatura, mas e agora? Ninguém me tinha ensinado de como proceder dali em diante. Ensinaram-me, de facto, no que consiste ser um profissional de teatro, mas não me ensinaram como se iniciava essa construção de carreira. Como desenliar este verdadeiro enleio que é o ramo da cultura em Portugal. Foi então que decidi parar 8 meses e pensar e planear o próximo passo, isto enquanto trabalhava na realização de um documentário. Estudei várias formas de entrar no meio e a hipótese que se apresentou mais viável foi o estágio profissional do IEFP, e isto é uma das boas oportunidades que vocês têm, os estágios profissionais do Centro de Emprego, que vos permitem entrar para uma companhia e estarem lá a trabalhar durante 1 ano, acho que agora é menos tempo, 9 meses. São 9 meses, mas são 9 meses em que o Estado ajuda a pagar o vosso ordenado. Portanto, com uma remuneração fixa mensal de 650 euros, seguro de trabalho, segurança social, contrato, e esta foi das poucas vezes que soube o que era um contrato, mas pronto, já lá iremos. Ponderei muito bem onde queria gastar este precioso joker e decidi-me finalmente pelos Primeiros Sintomas, uma associação cultural em Lisboa dirigida pelo Bruno Bravo, que é professor nesta faculdade. Já, pronto, cá está, os bons vão sempre embora. Mas isso é o legado que a ESAD nos deixa, mas também já lá iremos. A minha proposta foi aceita quase de imediato pelo Bruno e comecei então, no dia 2 de setembro de 2012, a minha carreira profissional. Nesta companhia acumulei diversas funções, desde a produção, a comunicação, até à técnica, mas foi de facto nesta última, portanto a técnica, que se centrou o meu trabalho. Assumi a coordenação e manutenção técnica do Espaço Ribeira, Casa dos Primeiros Sintomas, onde são realizados espetáculos da companhia, acolhimentos, exposições, concertos e ainda o Festival Bienal de Curtas, que na última edição contou com 32 espetáculos em 3 semanas, 5 espetáculos por dia e, portanto, eram 15 espetáculos, não chegava a ser 15 espetáculos por semana, mas lá próximo. Dentro destes eventos possíveis e no dia-a-dia do próprio espaço, o meu trabalho consistia em montar e desmontar os cenários, os desenhos de luz, a operação dos espetáculos, a montagem de exposições, a manutenção da sala de espetáculos. Trabalhei ainda como desenhador de luz para diversos espetáculos da companhia, como é exemplo o retrato de Dorian Gray, e no pós-estágio profissional, já como técnico de digressão do espetáculo Cyrano de Bergerac. Quando terminou esta digressão, decidi abandonar a companhia. Tinha sede demais, principalmente tinha sede de ser intérprete, ator. Afinal, esse tinha sido o motivo que me tinha levado a escolher teatro como profissão. E acho que a maioria de nós escolhe teatro por esse motivo. Ainda demorou meio ano para que conseguisse finalmente trabalhar como ator. Meio ano em que fui mais um dos nos números dos recém-licenciados que trabalham em call centers para sobreviver, pagar as contas e, para o mais terrível de tudo, financiar a própria profissão. À noite continuava a ser o técnico e o criativo que ia trabalhando com os diversos criadores, dos quais ressalvo o ator e encenador Rui Neto, pois foi com ele que, ao trabalhar como técnico numa digressão do espetáculo seu, comecei a construir uma cooperação que dura até aos dias de hoje. Chegamos então a julho de 2015 e, para além de ser assistente de encenação, produtor e cenógrafo, estreio-me como ator no espetáculo Mechanical Monsters no Teatro da Comuna. Portanto, estávamos em 2015 e eu terminei o curso em 2012. O meu primeiro trabalho como ator é... O meu primeiro trabalho como ator é, de facto, muito mais tarde do que aquilo que eu algum dia pensei quando cá andava.
Mais tarde, e na continuação desta cooperação, volta a trabalhar como ator no espetáculo Breviário para um Extermínio Silencioso, produzido pela Escola de Mulheres. E neste espetáculo acumulei ainda a função de videasta, para o qual criei uma estrutura vídeo que contemplava a ação em tempo real, que completava a ação em tempo real. Portanto, o meu trabalho durante estes 4 anos foi ser aquilo que se chama um palco para toda a obra. E isto, na sua grande parte, é o que nós somos para o mercado de trabalho. Mas só são paus para toda a obra aqueles que de facto têm capacidade para o ser. É precisamente aqui, mas é verdade, é verdade. É precisamente aqui que quero chegar para vos poder aconselhar, ou para de alguma forma vos abrir os olhos para a dura realidade que vos espera. E atenção, que dura não significa necessariamente negativa. O vosso futuro enquanto profissionais vai ser aquilo que vocês quiserem que ele seja. Mas o meu conselho é que se tornem polivalentes. Transformem-se num canivete suíço ao dispor do teatro. Sendo capazes nas diversas valências que compõem a esfera teatral, aumentarão sempre o vosso valor de mercado. Cada vez mais o teatro procura pessoas que consigam acumular diversas funções criativas e administrativas, uma vez que também cada vez mais as companhias recebem subsídios estatais vergonhosos que não lhes permitem contratar tantos profissionais quanto queriam, ou pior, deixam de os receber definitivamente, levando à sua extinção. Portanto, estávamos a falar aqui da questão há bocado da DG Artes, e isto é portanto, da questão dos subsídios, e isto é uma questão que vocês têm que começar a estudar agora, e que, tanto quanto sei, é uma coisa que a faculdade não vos dá. Não vos dá essa oferta em termos... Portanto, não vos dá uma cadeira que vos ensine a trabalhar em produção. É nesta faculdade e, pelos vistos, por aquela cara, é noutras. Portanto, cá está. Que bom. Nós também tínhamos marketing e bens culturais, mas de marketing e bens culturais eu saí daqui a aprender muito. Vocês não tinham professor? Não, nós tínhamos a cadeira, só nessa cadeira não tínhamos legislação. Mas a cadeira chamava-se legislação. Ok. Ok, não era produção. Não, era legislação. Isso é uma cadeira que dá... Legislação? Pá, isso tem pano para mangas. Isso são precisos 3 anos. Pelo menos. Só para estudar legislação. Só estudar legislação. Sim. Está sempre a mudar. Está sempre. No que toca a DG Artes, então... Ah, pera, esqueci de dizer uma coisa. Agora sobre isto, desculpa lá. Não se foquem só, não percam só sempre a estudar a DG Artes, o Orçamento de Estado e não sei o quê. Há outra coisa que vocês têm que estudar. Finanças e Segurança Social. Claro. Meus amigos, claro. Estão fodidos. Completamente. E não tenho outra palavra mais meia para vos dizer. Estão fodidos quando saírem daqui. Todos vocês trabalham em recibos verdes. Se tiverem a sorte de trabalhar na área, é recibos verdes, e vão acumular dívidas. Isto é a maior certeza que têm na vida. Portanto, tentem acumular o mínimo possível. Ok? Tu nem vamos falar. Há dívidas gigantescas à Segurança Social. Eu paguei já imensas. Portanto, e não quer dizer que ganhem imenso, é só terem o mês aberto e esquecerem-se de fechar, já têm que pagar, ok? Claro. Portanto, por favor, percam tempo se estão nas escalas. Segurança Social demora 10 minutos. Tirem uma puta de uma sanha, vão lá, sentem-se com uma senhora que perceba daquilo, esse é que é o problema, e falem com alguém. Têm um contabilista amigo? Falem com o contabilista. Marquem uma porcaria de uma reunião, porque estão... fudidos. Ninguém vos ensina em escola nenhuma. Caguei. Já não... E qual é o problema? Já não sou do cá. Exatamente, já tens as tranquilas baixas, não é? Pronto. Mas se calhar podia dar aula. Aulas, aulas. Isto é bom. Vai à TV. Acho que agora há uma ex à TV. Fantástico. Desculpa. Não. Portanto, sobre isto da DG Artes, eu acho que de facto era... um ponto que vocês... Isto é um ponto que vocês têm que batalhar com a direção do curso, com a direção da escola, para terem uma cadeira de produção. E finanças. E segurança social. Vocês têm que ter uma cadeira que vos ensine, quando saírem lá para fora, o que
que é concorrer a um subsídio? Como é que isso se faz? Como não entregar um subsídio nas últimas horas de candidatura? Porque é que existe? Porque a plataforma cracha. Sempre. Sempre. E eles fazem isso propositadamente para nos fazer perder subsídio. E não é só da DG Arts, é da Gulbenkian também. Da Gulbenkian. Abriu a internacionalização, fecha. Porque depois é isso. Pois é, parece que todos os subsídios que existem são os da DG Arts. Não, há a Gulbenkian, há a GDA. Pronto, paramos por aqui e depois há os exteriores. Depois há os exteriores que conseguem sempre correr aos internacionais. Europa 2020. Sim, mas tens o UDIN Action, o programa europeu do UDIN Action, que também consegues fazer os teus projetos europeus. Mas eu já fiz. Já. Já fiz e consegues fazer. Vocês só têm é que saber pesquisar. Mas para isso vocês deviam ter uma cadeira que vos ensinasse a fazer. Leiam inglês. Essa pesquisa. Aprendam línguas. Mesmo. O cinema que se faz cá é francês, em Portugal, ok? Tem que saber falar francês. E alemão agora. Alemão. Quase nenhum ator da nossa idade sabe falar alemão. Aprendam a falar alemão, pelo amor de Deus. Eu já não vou. Já não vai ter. Já tenho outra idade, já não consigo. Mas vocês ainda são novos. Vou ver então se acabo aqui esta. Portanto, comecem hoje a preparar a vossa saída para o mundo profissional. Percebam qual o caminho por onde querem começar, absorvendo o maior número de informação, espetáculos, workshops, etc. Peçam e lutem por uma maior quantidade de visitas de estudo a espetáculos, pois só assim conhecerão o trabalho das companhias. E quando saírem vão estar desempregados, não vão ter dinheiro. Não vos quero dizer, não vão ter espetáculos. Pois, a realidade é essa. Esta luta também tem de ser travada com a autarquia local. Eu agora estou a falar em relação às Caldas. Para que promova uma programação cultural mais eclética e menos elitista nas diversas salas de espetáculos da cidade. Porque aqui a questão é, nós temos uma cidade cheia de salas de espetáculos e cheia de espaços culturais e é uma elite que toma conta disto. Mas a programação não é muito elitista, não é boa. Não, mas o que vem cá é merda. Não há programação, nós estamos num... Nós estamos numa cidade onde há uma faculdade de artes e isto é muito pouco aproveitado. A autarquia local aproveita muito pouco isto. São parvos, porque até é um marketing bastante positivo para eles. É ótimo, uma gigante, não achei aquela pequena. Mas não, o CCC não, que é uma grande sala de espetáculos, tem uma programação. Benzo a Deus. O cinema é boa. A de cinema é boa. Mas na minha altura era fixe. Mas de resto, sim. Não venham tão longe. Largo do X. Sim. Bem bom. Mas Coimbra tem. Quer dizer, Coimbra deixou de ter o TAGV, que foi um grande. Tem o TAGV, mas não tem um programador, que era mais fixe. O Miquel era mais. O Miquel era um grande programador. É isso, é que o Miquel tem mesmo uma programação recorrente. Vai abrir o convento, eu sei, mas aquilo já deu buraco. Peraí. Já deu buraco orçamental, aquilo vai dar merda. Já não vai haver programação durante o século. Será que será até às duas? Eu vou ser breve para terminar. Portanto, peticionem o maior número de workshops na faculdade, com profissionais externos que possam valorizar a vossa formação e colmatar as falhas que o curso poderá ter. Ainda dentro da própria faculdade e dentro do próprio departamento de teatro, têm um excelente profissional técnico ali, o Daniel Coimbra, que vos poderá ensinar muitas e boas ferramentas para no futuro serem tecnicamente autónomos e, portanto, como criativos ou executantes. Ao entrarem nesta faculdade foi-vos atribuída uma turma, um lugar nessa turma, com pessoas que querem fazer o mesmo ou pelo menos o mesmo, ou pelo menos na mesma área. Aproveitem isso a vosso favor. Cooperem, criem coletivos, associações, companhias. Esse poderá ser um dos caminhos de entrada. Sabemos ainda que temos que em termos de mercado ter estudado na ESAD ainda não é o mesmo que ter estudado na Escola Superior de Teatro e Cinema, o vulgo conservatório. Não por uma questão de qualidade de formação, mas sim por uma questão de imposição da própria escola, que a própria escola tem no meio. Este lugar que pertence ao conservatório pode também ser da ESAD e das outras escolas.
Para isso temos de trabalhar em cooperação com as faculdades para a criação de novos protocolos que vos permitam ter acesso às mesmas oportunidades. Falo, por exemplo, dos estágios profissionais do Teatro Nacional de Ana Maria II e do Teatro Nacional de São João. E a minha pergunta é, porque é que sendo teatros nacionais, apenas uma escola tem oportunidade no universo de tantas outras de norte a sul do país? A descentralização do ensino superior não pode ser sinónimo de oportunidades dispares e está na hora de encerrarmos este capítulo. Estes são, para mim, os pontos essenciais que podem pesar na vossa saída profissional e que podem fazer de vocês profissionais preocupados, capazes e, acima de tudo, competentes. No fundo, profissionais envolvidos. Como nota de despedida, digo-vos que a minha turma, quando criou o festival, e está aqui a Isabel, que não me deixa mentir, estaria longe de imaginar as proporções que o mesmo tomou. Criámos este festival independente, praticamente sem apoios da escola nenhums, a não ser da parte da Anabela, que mexeu mundos e fundos para que isto acontecesse. Foi um festival feito por alunos para que alunos, atuais e ex-alunos e alunos de outras faculdades pudessem ter um espaço para mostrarem os seus trabalhos. E é assim que este festival se deve manter. Um espaço independente onde se partilham pontos de vista artísticos, tudo livre de uma curadoria censurada por órgãos superiores. E quando falo de censura, estou a falar da direção da ESAD, graças a Deus o diretor demitiu-se ontem, e estou a falar da direção do curso, estou a falar dessa gente toda que decide, em prol não se sabe muito bem do quê, fazer a curadoria de um festival que não pode deixar de ser feita pelos alunos. A curadoria tem que ser sempre feita pelos alunos. Epá, mas com alguma cautela, desculpa. Com cautela, mas... Com alguma cautela, porque isto é muito tendencioso. Não sei, eu quando era aluno não tinha metade da noção do que era o mundo, de quem eram os profissionais. Portanto, façam de forma independente, mas aconselhem-se. Para não estarem... A questão aqui é que isto é um festival... Não interessa a ninguém. Tu tens aqui um festival que tem inscrições e eu acho... E o pressuposto, no ano em que nós criámos isto, e eu acho que é assim que o Ofélia se deve manter. Porque caso contrário... Nós temos que chamar isto Festival Macbeth ou Festival... Claro. Outra coisa qualquer, porque... Só estou a dizer para não ficarem encerrados na bolha, porque sais daqui a não saber nada. Sais daqui a não conhecer ninguém. Sim. E às vezes podias estar a ter conversas com pessoas muito mais interessantes e estamos aqui nós. Sim. Amanhã tem cá o Teodósio e o Peninho, foram boas escolhas, mas há imensa gente. Claro. Foram muito boas escolhas e vão-vos dar uma visão bastante mais negra do que a nossa, preparem-se. Mas, sei, há imensa gente. Há imensa gente que vocês podem chamar. Mas isto é coisa dos ex-alunos, amiga. Isto é coisa dos ex-alunos. Somos os ex-alunos. Devemos buscar nós da prova. Então, eu conheço são ex-alunos? Não. Não, isso é uma conferência. Mas estás a falar no geral do festival, não é? Não. Sim, estou a falar no geral do festival, mas estou a falar especificamente da curadoria dos espetáculos. Ah, ok. Neste caso, estou a falar da curadoria dos espetáculos. Terminando, que os ventos de mudança que ontem começaram possam abrir novos horizontes de liberdade a este festival e também a esta faculdade. E se o caminho não for este, então a Ofélia não faz sentido e outros nomes e outros pressupostos, propósitos devem ser encontrados. Termino dando os parabéns à organização do festival pela 6ª edição e manifesto aqui a enorme gratidão que todos os alunos da ESAD, principalmente os alunos de teatro, devem à Anabela Monteiro, que não está aqui agora, mas que desde o primeiro dia tem sido uma das peças-chave para que este festival aconteça. E isto é a única coisa que eu tenho para vos dizer. Muito bem. Muito bem. Vai, Mariana. Muito bem, Raimundo. Muito bem, Roger. Não tenho assim tanta coisa para dizer como eles dois. Isto vai demorar 5 minutos. Podes comentar mais, não é? Posso comentar as meias da Bunny? As meias da Bunny. Como é que isso está hoje? Siga, Bunny!
É isto que a ESAD faz. Era isto que fazia. Era isto que fazia. Ela já era assim. Ela já era assim. Não é um bocado ESAD, porque quando chegas à ESAD não tens a tua mãe para te arranjar os quartos. Vai fazer a comida, não é? Vai, Maria. As coisas todas. Bem, eu saí da ESAD o ano passado. Sim. Pronto, então. Como é que é isto? Vim para cá. E vim fazer o curso. Estava muito contente de estar aqui. Não foi a minha primeira opção. Primeiro tentei entrar na ESMAI, mas não foi aceito. Pronto. O que é que vieste para a Não sei. Que entrou. Não, mas a sério, eu não conhecia as Escolas da Rainha, não conhecia a ESAD, não conhecia nada disto. Vim para cá, foi a minha irmã que viu na net e disse: tu vais. E eu, mas ok, está bem. E vim. Pronto, foi isto. Tu vais ou isto? Se queres apanhar tipo, GTV. Yeah. Como tu maricão. Exatamente. Sabia que queria tirar um curso de teatro. Não sabia. Sabia que, estava, que queria o lado de interpretação, mas não estava fechada só a isso. Quando vim para aqui, pronto, o curso é mais ligado a essa parte, mas também tem outras cadeiras. Mas, principalmente, durante o curso, eu fui aprendendo outras partes, parte técnica, não pela escola em si, não pelas aulas, mas sim pelo Daniel. Todos os espetáculos que nós fazíamos, exercícios, todos os espetáculos que nós fazíamos, todos os exercícios, eu gostava. Eu comecei a gostar de fazer essa parte porque eu ia ter com o Daniel, então, mas como é que se faz isto, não sei o quê, não sei o que mais, blá, blá. E ele, pronto, tinha gosto em ensinar. Ele está sempre disponível, vocês só têm que ter com ele. Ele gosta de ensinar as pessoas. Não, não, eu nunca teria sido técnico na minha vida, desculpem. Não, não, fala. Eu nunca teria sido técnico, nem nunca me teria desenrascado a montar uma tonelada e meia de cenário sozinho ou a montar 150 projetos para um espetáculo se o Daniel não tivesse ensinado o que me ensinou. E vocês têm que ter e com ele. E vocês explorem-no. Mesmo. Não literalmente, mas que ele já é bem explorado, sim, mas de outra maneira. Não, mas aprendam com ele. E ainda não viram arranjar motores de carros? Sim, isso aí é outra coisa. Se tiverem alguma coisa para arranjar, levem o Daniel, mas isso aí já tem que pagar. Mas não se quer dizer que tem que pagar. Claro, ele arranja. Ok, pronto. Aquilo que eu queria dizer é que... aquilo que eu aprendi quando estava aqui a estudar, foi o ano passado, é que, e também como eles disseram, vocês têm que fazer por vocês próprios. A ESAD não vos vai dar aquilo que vocês estão à espera de dar, não vos vai dar um emprego no final do curso. Não vai fazer com que... A ESAD não pensa por vocês, vocês têm de pensar. E vocês é que têm de se desenrascar, porque pá, porque eles estão-se a cagar, o que é que vocês fazem depois? Mas são as escolas todas, atenção, sim, não é exatamente sim, certo para vocês. Não, não, sim, isto é para todas as escolas. Isto não é o seu emprego. E vocês podem queixar-se ou não gostar do professor que vocês têm ou achar que não é aquilo que é para vocês, mas primeiro eu acho que vocês têm de ter isso para dizer ok, não é isto, ok? Para vocês definirem a vossa língua ou o que é que seja. E a escola são vocês, tipo, vocês é que fazem a escola. Se vocês estão mal, então vocês têm de mudar isso. Se vocês têm algum problema, então vocês têm de mudar isso. São vocês. Porque vocês podem estar muito aborrecidos e com qualquer coisa, mas nada acontece. Pronto, isso foi também o que eu aprendi quando estava aqui na ESA.
No meu segundo ano, o Cláudio Teixeira apareceu na ESAD. Apareceu na ESAD e disse. Menos louro, claro. Olha, faz agora aqui 10 anos. 10 anos? O que é que faz 10 anos? Eu entrei para aqui em 2006. Em 2006 já andava aqui. Também eu. 10 anos. 10 anos, pronto. No meu segundo ano, o Cláudio apareceu aqui e disse que queria apresentar para a Cultura Gesto, para o Festival Parmas, não sei o que mais. Pronto. Formámos a Dentada Macaca. A Dentada Macaca é um grupo de teatro com pessoas, alunos da ESA. E fui começando a gostar de produzir, de fazer a produção da Dentada Macaca. Fui começando a ajudar, fui começando a perceber o que é que era preciso, o que é que não era preciso, fui começando a perceber que o país não tem assim muitas coisas, e que temos de desenrascar muito. Mas aquilo que importa é, se vocês quiserem e se vocês estão dispostos a trabalhar e estão dispostos a deixar algumas coisas de lado para fazer aquilo que é vosso, porque vocês, no final disto tudo, é uma coisa vossa, é o vosso trabalho, é o vosso filho que está exposto para toda a gente conseguir ver. E acho que isso vale a pena, todo o trabalho que vocês têm e todas as desgraças que acontecem no mundo e todos os não financiamentos que há por aí. Acho que tudo vale a pena. Desculpa, mas eu tenho que parar aqui. Mas também porque a plataforma já tem 5 anos. Pronto, e eu ia falar de merdas. Mas cuidado, porque vocês têm muita boa onda e muita boa vontade e queremos bué salvar o mundo e o teatro é a grande cena. Mas há sempre alguém que se quer aproveitar do vosso trabalho. Sim. E que quer ganhar dinheiro com o vosso trabalho. Portanto, essa coisa do bora fazer todos juntos e bora fazer uma cena e somos bué da cena. Amigos, há alguém que vai ganhar dinheiro convosco. Portanto, sempre. E isso tem a ver também com a vossa parte profissional, mas principalmente com a vossa parte humana. Tem a ver com a vossa ética. É tipo, há coisas que vocês não podem deixar que vos façam. Tipo, há um espetáculo que tem um preço e há uma equipa a quem vocês têm que pagar. E isto é uma relação para tudo. Ok? Portanto, cuidado só com desculpa lá, é só para não entrar no discurso, não entrarmos num discurso naif de bora fazer cenas pelas cenas. Ok? Temos que fazer cenas, mas... Mas vocês são profissionais. Pá, exato, é isto. Mas é vocês isto? Têm um trabalho para vender. Ora, isto. Como? Obrigado. Vocês vão ao médico e vocês pagam ao médico para ele vos tratar. Claro. O médico vai ver um espetáculo e tem que pagar para vocês receberem. Isto é uma profissão. E o que vocês não fizerem, o que vocês fizerem mais baixo, não vai haver um colega vosso a levar mais alto. Okay? Há publicidades que a quem pagavam 1.500€ e agora pagam 300€. E há sempre um filho da puta que faz, sair da escola, pá, vou ganhar 300€ e vou lá dizer adeus durante 12 horas. Mas também esquece do que é que vai descontar para a Segurança Social. Pá, não ganhou nada e fudeu no mínimo 124€. Cuidado com isto. E como isto é em publicidade, é também nos espetáculos. Claro. Que é, vou para uma sala, a sala não tem muita programação, mas eles cobram bilhete. Têm a casa cheia, estão a vossa família toda lá, não vos dão convites, não vos dão condições de trabalho, não vos dão técnico e se calhar ainda vos cobram merdas e vocês fizeram-nos um mês de renda e receberam nada. Atenção a isto, atenção às percentagens, atenção, e às vezes ainda fazem pior, como já aconteceu, como já nos tentaram engrupir, desculpa lá Mariana. Não, que não, é só porque isto é meio importante, que é, vocês cumprem? Sim, cumprem uma agenda de outras pessoas. Vocês alinham-se ao lado de uma pessoa, enfiamos o barrete na cabeça, e essa pessoa pega na vossa programação, inclui na programação anual deles e ganha dinheiro do Estado para vocês estarem lá. Claro. Cuidado com isto. Isto é muito perigoso. Uma data de filhas da puta a ganhar com o vosso trabalho sem vos pagar nada. E a ocupar espaço de programação que podia ser de pessoas que estão a pagar uma casa. Ok? Desculpa. Estou com isto de irritar-me bem. Ninguém vos prepara para esta merda também. Sim. Mais nada. Pronto. Tive uma cadeira quando estava no meu segundo ano
que era qualquer coisa de produção. Eu já não me lembro muito bem. Gestão e produção com a professora Ana Sacramento. E ela da mulher. Ela teve uma vida para me pronto, o que eu estou a dizer é, tive aulas com gestão de produção com a Ana Sacramento e tive um bocadinho de noção daquilo que podia ser a produção. Isto foi o trabalho que eu fiz, que eu pesquisei durante a aula. E foi aí que eu conheci a plataforma 285. Conheci a plataforma, nesse momento também já estava a trabalhar com o Cláudio, que também já conhecia o Raimundo. E foi aí que fui ver trabalhos do Raimundo, da plataforma 285. E, ok, estou a começar a gostar de fazer parte da produção. Há mais caminhos para além de interpretação. Há muitos mais caminhos. E era aquilo que o Roger estava a dizer, que é, gostei de ser um... Um canivete suíço. Um canivete suíço. É, aprendam... Aquilo que vocês conseguirem ficar... Aprendam tudo. Porque eu tenho uma lógica que é... Aquilo que tudo vai fazer de vocês melhores atores também. Vocês terem noção de tudo, o que está à vossa volta, de todas as fases que é preciso chegar até ao palco, das luzes, do som, não sei o que, não sei o que mais. Eu acho que tudo isso vai fazer de vocês melhores profissionais. Eu também acho, mas posso interromper outra vez? Sim, pode. Não, desculpa. Que é, isto também de, pronto, de trabalho de gerir equipas que são cada vez maiores, também aprendes algumas coisas, aprendes bastante. E também não podem meter na cabeça que toda a gente tem que ter as mesmas polivalências, ok? Aprendam tudo, esforcem-se para saber o mais possível, porque vão ter imensa noção de espetáculo. Mas não têm que ser bons em tudo também, ok? Há se coisas... quiserem ser bons em tudo. Se quiserem ser bons em tudo, sejam bons em tudo. Agora, não têm que ser. Há imensas coisas. Enquanto estão em tempo de absorver, claro, absorvam e depois façam as vossas escolhas. Há trabalhos que são tipo contabilidade. É absurdo. Porque há. Aliás, metade do trabalho de um espetáculo é contabilidade. É horrível. Que é absolutamente horrível. Ok? É a gestão de faturas, é a gestão de equipas, ter que passar dinheiro para a conta das pessoas, ter que ter o retorno. Aquilo é. E quanto maiores são os orçamentos, mais difícil isto é. E mais problemas vão ter dentro de uma equipa. Ok? Porque de repente têm que gerir um orçamento gigante. E se der um buraco, já não dá um buraco de 100 euros, dá um buraco gigante. Ok? Portanto, atenção a isso também. E nem toda a gente tem que saber fazer contabilidade, ok? É muito bom que saibam ir às áreas todas, mas para terem noção, para não serem aqueles atores que estão vindo pessoas a trabalhar e eles estão quietos e estão sempre a queixar-se, que é insuportável, é mesmo insuportável. Por exemplo, está o mundo a cair e os atores estão sempre a queixar, que é mesmo insuportável. Estamos aqui há tanto tempo. Portanto, tenham noção disso e podem ganhar imenso dinheiro com isso e podem ganhar imensas profissões disso. Mas também não se preocupem se não gostarem de uma determinada área. Porque nós não temos que gostar de tudo. E não temos que ser bons a fazer tudo. Eu tenho um amigo meu que é escritor e que diz que a malta do teatro tem imensa mania de escrever. Depois nunca há dinheiro, depois para contratar alguém, depois não tem dinheiro para pagar os direitos de autor, então escreve umas merdas. E há muita gente a escrever umas merdas. Que não quer escrever mesmo. Mas valente, escrever é uma cena, tipo, é uma profissão. E é uma cena muito importante, não é? Portanto, há pessoas que não têm que escrever. E não há problema. Pronto, não temos que fazer tudo. Pronto. Agora, desculpa. Vai, Maria. Eu pronto. Então, fui estagiar com a plataforma 285. Levei ali com uma chapada do Raimundo, de todos os problemas de apoios anuais, e eu, apoios anuais, apoios e todos os apoios que existem. E pronto, e depois acabou o estágio, o Raimundo convidou-me para fazer a parte do leilão, convidou-me agora para ir à Culturgest, lá com o Lovable, de 24 de junho. Produção, já está a funcionar. Ao domingo é às 5 da tarde. E é isto, estou a fazer a produção
da plataforma 285, estou a fazer a produção da Deitada Macaca. Boa tarde. Bom dia, obrigada por sair e quando eu falo, vocês ficam. Pronto, aquilo que eu, para acabar e passar aqui à Bunny, que tem muita coisa a dizer sobre a sua música, que é espetacular e que vocês todos deviam ir ouvir. É que não desistam! Aqueles que eles disseram, pá, mas também não desistam, não é? Não desistam! É, temos que ter a noção de quanto é que querem lutar por isto. Pronto. É exatamente. Se estiverem no mais ou menos, têm idade para passar para outra profissão. Não tem problema. Não sinto, às vezes há muito aquele peso do malta que se licenciou e depois fica noutra área. E fica. Pá. Nós tivemos uma amiga que licenciou-se, trabalhou e depois chegou um ponto em que disse: eu já percebi que sou incapaz de viver com um ordenado que não é certo e não tem problema, escolheu outra área, fixe, pá, é sinal de maturidade, portanto, também não ponham um peso do caraças, pá, vamos todos morrer, mas mais dia menos dia, é isto que acontece, portanto, tem que ser feliz até lá. Pronto, isto também não é uma profissão, isto é uma merda, esta profissão é uma merda. Por exemplo, desculpe interromper, eu sei que isto vai parecer egocêntrico, mas eu vou desistir do teatro durante uns tempos. Eu assumo que sim, porque não tenho capacidade para estar a trabalhar, para fazer digressão de um espetáculo, ganhar 200€ por mês, descontar 124 para a Segurança Social, ficar com 76€, e é com isto que eu tenho que viver durante um mês inteiro, ou durante dois, ou durante três. Portanto, eu vou-me embora para a Islândia trabalhar noutra coisa que não tem nada a ver comigo. Mas isso é bom, isso é fixe. Exato, porque é ganhar. É mesmo assim. As vendas para aqui são euros, quanto mais. Não, isso é bem 100 euros. Sei, é muito bom. Pronto, e acabei. Agora vai passar aqui à Bunny. Queria dizer uma coisa sobre a Ofélia que é. É do caraças ver os alunos a fazer essas coisas. E com o apoio da ESAD, sem o apoio da ESAD, ou com o apoio da direção, sem o apoio da direção. Vocês estão a começar por algum lado, em criar o Ofélia, e vê-se que cada vez mais, está cada vez mais a abranger cada vez mais escolas, a abranger cada vez mais público, e é do caraças, isso. Vou agora gabar-me um bocado aqui, tenho que gabar. Quando foi o meu ano, eu fiquei na parte técnica com o Daniel, yeah? E era eu, o Daniel e um amigo meu, o João. E éramos só nós três, mas foi do caraças aquilo, pá. Foram três dias em que pá, não tocava, fazia outra vez, na boa. Porque deu uma estaleca do caraças. Sempre. Tipo, vocês saem com uma estaleca, quando vocês fazem a Ofélia, vocês não têm mais de um minuto. E é ótimo vocês conseguirem isto quanto na universidade. E pronto, e acabei. Estás a ver? Eu tenho a noção da parte técnica, mas sou incapaz de assumir uma parte técnica. Uma responsabilidade. Sou incapaz. E nem sequer tenho competências, mas tenho a noção. Não temos que ser todos bons a fazer coisas. Sou aqui, eu tenho mais. É verdade. E igual a Daniel. Da faculdade. Nós somos do quarto. Mas era um dia que um gajo disse, quando estou a ter, mas mais tarde fez sentido. Eu tenho a mania que faço tudo e faço muito bem, pá, sou muito bom. E o gajo que é tão muito raro, pá, faço tudo. O que é que tu fazes? É pá, faço tudo isto, pá, não faço tudo, és uma merda, não posso falar. Agora está. É pá, espera aí, eu faço tudo e faço melhor que tu. Não, mas, pá, tu tens de saber fazer qualquer coisa. Ou seja, tu és técnico, o que é que tu fazes? Fazes luzes, fazes som, o que é que tu fazes, não é? Ou seja, tu podes saber fazer tudo perfeitamente, mas há algo que eu te pergunto, o que é que tu fazes? Sou ator. Pá, há alguém que deixa melhor do que tu e toda a gente, ninguém pode saber aquilo mais do que tu. Mas depois é bom que saibas o que tu fazes com uma boca. Olá, é um ator, é pá, vejas tanta vez. É pá, vai-te aqui um suporte que é meu, ter aqui uma luz especial acima de mim.
fixe. E depois, quando o gajo está a representar, anda para alguém em cima do palco, não sabe o que está a fazer, e quando anda a uma fase dramática, qual é a fora de luz? Man, para que é que tu quiseres que fora? Mas para ter noção, tu estás atrás da luz, tens de saber que ela está lá, que ela está na minha mão, que ela te procura estar e. Epá, não tens de saber que pô, lá, e quantos watts tem, e as facas, ok? Não é que pá, mas. Saber que ela está lá, que está na internet, quando eu tenho os olhos a ver, está tudo bem, é mais importante. Quem diz assim, na semana de produção, é importante saber que os gajos da produção tiveram três pequenas cenas para tratar e não puderam. Sei lá, é a cena de. Envolve a cena, mas assim, opa, finanças, longe de uma política, toda essa coisa, longe de mim. Mas tenho que ter noção disso que diz, claro. Pá, vou dar um exemplo. Em janeiro nós chegámos a São Luís para fazer a montagem do leilão e nós estávamos num festival. Festival, como é que ele se chamava, Maria? Estar em casa. Estar em casa, não. O teu idoso amanhã pode falar melhor sobre isso. Se ele falar sobre isso, eu sei bem o que é. Nós estávamos no subpalco com uma equipa mínima, basicamente é uma pessoa que estava para nós. E se fossem preciso mais pessoas, essa pessoa ia chamar as outras, não sei o quê. Pronto. Foi o que aconteceu. Entrou um técnico que tinha que resolver um problema. Pronto. Um problema lá por causa da luz. Por causa da corrente que não passava, não havia trifásica. Pronto. A montagem estava o meu encargo. Pronto. O técnico chegou e perguntou com quem é que falava e o que é que era preciso. Se tu chegares, se chega um técnico de uma sala, tem 10 minutos para resolver um problema. Porque tem mais 10 espetáculos para montar e tu não sabes explicar o que é, qual é que é o problema, o que é que tu precisas. Pá, já foste, o teu espetáculo já foi. Podes ser o melhor ator do mundo, vais às escuras, amigo. Já te fodeste. Tens o melhor espetáculo do mundo. Dá uma merda. É assim. Se não tens a mínima noção do que é a produção, chegas, como nós chegámos ali, eu não sei se vocês estão habituados a fazer festivais, este é o primeiro. Para quem já fez mais festivais, para quem já atuou em festivais, festivais são sempre difíceis, porque há sempre gente a menos. E há sempre dinheiro a menos, e há sempre demasiada programação. E é sempre caos. Chegas lá, não fazes ideia com quem é que falas, como é que aquilo funciona, como é que tens que falar, não aprendes a ler nas entrelinhas dos e-mails, perceber, esta produtora é uma grandíssima filha da puta. E para falar com ela tem que ser duro. Tem que ser, já foste, o teu espetáculo pode ser o melhor do mundo, vai dar merda. E há algumas salas onde vai mesmo dar merda. Pronto, e em Lisboa, isso para nós é óbvio. Nós vamos para algumas salas e sabemos perfeitamente o que é que vai acontecer. Apanhamos uma equipa técnica e já sabemos isto, esta pessoa não se fala assim. Mas temos que ter a noção plena de todas as áreas do espetáculo. Pronto, é a única forma. Bem. Olá, então. Desculpa, ias interrompendo? Rápido, porque tenho muito a dizer. Pensava que tinha aqui boicotar os vossos sonhos, mas acho que o Raimundo já. Então, o que é que eu fiz? Eu vim para a Iazade porque eu queria mesmo vir para a Iazade. Não queria teatro, foi para a minha quase a minha última opção, mas eu queria mesmo vir para a Iazade e então meti em todos os cursos. Pronto, entrei em teatro, mas queria entrar em sua imagem, só que sabe-se lá. Porquê? Depois não entrei, não, porque depois comecei a gostar muito da teatrada aqui porque não te dava uma cena muito específica, ou seja, tu não tinhas que ser ator ou encenador, não, dava-te mais uma cena de criação, tipo ferramentas para criação, e então eu achei graça essa cena de poder ir para um sítio e fazer merdas do que eu quisesse, né? Então fiquei até ao fim. No fim, não fui fazer logo estágio, aliás, não fiz estágio oficial nenhum porque achei que não tinha usufruído o suficiente da sala 17 e do PA e dessas coisas. Claro. Decidi ficar e fazer aquilo que me apetecesse, porque acho que até à altura não tive mesmo a oportunidade de estar sozinha a fazer um projeto, porque tinha sempre de trabalhar com os meus coleguinhas e não sei o quê. Pronto, enfim, tudo bem. Fiz o projeto e foi muito fixe. Portanto, não fiz estágio também porque não conhecia quase nada e ainda hoje há muito poucas cenas giras de teatro a acontecer. Neste país ou whatever, pelo menos que eu conheça. Portanto, decidi ficar e fazer. Depois, quando acabei, tive uma Joana Craveiro, perguntou-me se eu queria ir fazer assistência de encenação
E então esse foi o meu estágio não oficial, portanto fiz projeto e fiz estágio, fiz os dois, pronto. E então a partir daí, pronto, fiz assistência em sessão, depois o Gonçalo Alegria, que é o meu mestre, porque eu trabalho mais na área da música do que propriamente de interpretação, faço música para teatro, whatever, tipo live, shit. Sonoplastia. Sonoplastia. Não, isso é fleira. Música. Música. Musicoplastia. Yeah. Live shit. Perfeito. Fico pensando isso na frente. Live shit. Live shit. Sim, não é aquela treta bem que gravada. Tipo, estou lá com os instrumentos e toco cenas e não sei o quê. Ah, e faço um pouco de interpretação. Com o Teatro do Oficina já fiz, sou atriz de vez em quando, que é um bocado doloroso. Depois também fui convidada pelo Raimundo Cosme para fazer música lá para os espetáculos deles e acabei por me integrar e agora sou lá, faço lá, faço parte da banda. Sou lá, parte da banda. É isso, faço. E para além disso, o que é para dizer? O que é para dizer é que... Não, isso não interessa para nada. Diz. Não, o que interessa é que... Não sei quem é que está com a ideia de, sei lá, de arranjar... Ser artista é uma cena tipo que te vai dar um ordenado ao fim do mês, infelizmente isso não acontece, nem vai acontecer nos próximos 10 mil anos, portanto, as pessoas simplesmente, qual é a cena? Tipo, não há problema nenhum em trabalhar num merda de restaurante, ou lavar pratos, não sei o quê, está-se bem. Se houver, espaço depois para conseguires conciliar as merdas todas... Todos nós fazemos isso, atenção, todos nós fazemos isso. Toda a gente tem trabalhos de merda e depois faz as suas coisas à noite ou não sei o quê, porque... Até ao dia. Pode ser que um dia haja jackpot ou que a gente emigre para um sítio onde deem guides, tipo Suécia ou assim, não sei. Já vem na raspadinha. Os teus projetos começam a ser de facto conhecidos. Yeah, e não é aquela cena de tipo, sair e ir para uma cena, não sei o que. Eu acho que as cenas têm que ser com muita modéstia e com muita pés no chão. E especialmente as pessoas como eu que vêm de um buraco lá no Altal Gravio que não conhecem nada, tipo, não, nem sequer conhecia Lisboa e quando cheguei lá foi tipo paranoia total, porque aquilo é horrível para se viver quem está habituado à natureza e não sei o quê. Portanto, é toda uma adaptação de boas de cenas, mas a questão é assim, a força artística cada um tem dentro de si e há... Obrigada, Telminha. E a convicção, porque não é do género, pá, eu quero muito ser ator para alimentar o meu ego, não sei o quê. Pronto, há pessoas que podem querer fazer isso e façam-no bem, se faz favor. Mas é a cena da criação e da expressão artística, acho que é a cena mais importante, seja em teatro ou whatever. Portanto. Aquilo que eles disseram foi tudo dito, é tipo, é beda duro, mas é bom ao mesmo tempo se tiveres a fazer as cenas. Tipo, se não desistires completamente, como 20%, 50%, 70% da minha turma e da maior parte das turmas foram cada um para a sua terrinha e pronto, não desvalorizando as pessoas, tipo. Fazem o que querem, não é? Mas tu vais para um curso, uma cena de expressão artística, porque queres fazer arte, que é uma cena tipo, um bocado, pronto, whatever, uma terminação qualquer. Pronto, depois acabas o curso e o quê? Vais para casa, quer dizer, podes chegar em casa, escrever bué, a desenhar bué, a fazer cenas incríveis, mas whatever, façam o que quiserem. Essa não é a realidade. Sobrevivam. Eu vendo na Feira da Ladra às vezes também. Estás a dar imensos concertos de novo. Sim, também tenho projetos musicais, não sei o que é, ganho dinheiro, mas é muito pouquinho. Portanto. Mas é agora, assim. Quer dizer, estás a fazer o teu segundo álbum. Também podem ir para as novelas. As novelas. Porque eu pessoalmente não conseguiria, porque não sou atriz camaleónica. mas é um emprego para os outros. Agora, eu, por exemplo, mesmo sendo atriz, eu preferia trabalhar no restaurante e trabalhar no teatro em vez de. Se calhar não, as novelas ganhas mais do que no restaurante. Whatever. Bom, o que é importante é acreditar na potencialidade e sua expressão artística própria e cagar para o resto, porque há muita merda por este mundo fora e que não se passa com caralho neste país, em termos. Passem ser o cão e algumas coisas de alta forma, portanto, whatever. Não há assim muita coisa. Yeah, mas eu sinceramente, eu vou ao teatro, eu testo teatro, eu vou ao teatro e a maior parte das vezes apanho secas ridículas. Meio, todos nós. Juntou a plataforma, são pessoas que apanham seca a teatro. E o teatro tem uma merda que está sempre em transformação, portanto não vais para lá dizer, whatever, te respeito tudo, Chekhov, adoro e não sei o quê, mas sim, está sempre a fazer. Eu acho que é uma cena mais de criação propriamente do que aquela treta teatral que as pessoas têm pré-concebidas, mas
Pronto, eu, por acaso, a nossa turma foi, acho que foi uma das turmas mais sortidas. Nossa! Because nós estivemos na altura mais conflituosa desta vida, porque havia grandes filmes e foi muito interessante também. Mas a gente lutou. Mas no fundo tivemos tipo um corpo docente muito interessante, porque eram todos muito diferentes e todos muito bons na sua cena. Então tínhamos ferramentas. Quase todos. Portanto, yeah, whatever. Não, mas mesmo aqueles que nós, com quem nós não concordávamos, achamos que eram maus e não sei o quê, nós aprendemos alguma merda. Tipo, o Mário Queiro estava a falar sobre os fogados e essas coisas. Está a ser gravado, está a ser gravado. Está aqui, está é verdade, é verdade. Falávamos muito sobre bandas e essas coisas. By the way. Grande fã do Zogueiro. Grande fã do Zogueiro. É verdade. É verdade. Fogados. Isto é muito fã. Believe in yourselves. É só isso que eu tenho que fazer. Agora a Cláudia Teixeira vai encerrar para a gente ir à casa dela. Encerrar em grande, amor. Muito bem, restam, pelo que me disseram, termina agora a uma, restam 5 minutos. É pá, desculpa lá. Não, vocês ficaram com 5 minutos. Só quero aqui dizer, antes de terminarmos, que para quem me acusa de falar muito, nunca se esqueça desta manhã. Ó Cláudia, calhou assim. Tu não quiseste começar. Ok. Entretanto, vamos almoçar e podemos conversar mais um bocado, se tiverem curiosidade. Eu não vos vou maçar mais, porque isto é tudo muito engraçado, a arte, o trabalho, mas quando a fome aperta na vida, a gente começa a pensar noutras coisas. Verdade, verdade, verdade. Isto é tudo muito giro, pensar, criar, falar, é tudo muito bom. Só quando a fome aperta, quando começas a ter frio, quando apertam-te as necessidades, quando ficas aflito, quando queres ir à casa de banho, tu percebes que a vida não é só isso. A vida não é só a escola. A vida não é só o trabalho. A vida não é o trabalho. A vida não é exato. A vida és tu. A vida és tu. E antes de todas essas coisas, tu até podias nem estudar. Tu podias nem estudar, tu podias nem trabalhar como opção. E se calhar eras muito mais feliz. Agora, quando tu tomas opções, todas as opções são corretas. De opções de A a D. Segues é por caminhos diferentes, levam-te a sítios diferentes. Quando estamos a criar, a minha lógica de criação é... Eu tenho um tema e tenho 7 opções para desenvolver aquilo. Tudo é válido. Leva-te a sítios diferentes, experiências diferentes, mas tudo leva-te a um sítio. Pronto. Tu não te podes castrar, tu não podes ser... não podes fingir que és uma coisa que não és. Tu, se és artista, é porque tu és. Não tens que fingir, não tens que mostrar à sociedade que és artista. O teu trabalho mostra por si, a tua forma de viver. Mais do que o trabalho, sabias que o que tu tens de ser é ser, só viver. Quando tu és uma coisa, naturalmente isso flui em ti, no que tu dizes, na forma como tu pensas sobre a vida, sobre a política, sobre a sociedade, sobre questões técnicas. Uma luz já não é só luz. Uma luz já tem uma leitura, já te vai dar um discurso. Uma luz não é só uma luz, não é uma coisa que não existe. Uma câmara não é só uma câmara, tudo tem um discurso, tudo vai ser usado por um discurso. Portanto, e tu percebes que na vida tudo pode ser usado por um discurso. Ok? Bom, é só isto que eu quero dizer. Se quiserem saber mais sobre, sobre a vida, sigam o meu canal de YouTube, Life Coach com Life Coach com Cláudio Teixeira. Por sorte, esta semana acho que consigo ficar aqui. Quero aproveitar muito a ver os vossos trabalhos. Uhum. Essa boca assim de reação de oh, foi para o que eu disse, foi para o que eu disse agora. Isto é um grande barulho. Eu vou pensar que esta semana já tinha qualquer coisa diferente para fazer. Pronto, vou ver espetáculos, vozes. Mas tive também umas calças, pá. Esta semana. Bom, mas agora voltando à parte séria para irmos almoçar. Quero agradecer à organização do festival. Apesar de tudo, podemos não ser as pessoas mais interessantes, mas somos tão importantes como qualquer outra pessoa que viesse cá. Já não se fuma nesta sala.
queremos agradecer a todas as pessoas que regularmente estão, que eu conheço aqui algumas caras, que graças a estas pessoas, com estes dois senhores... É verdade. Isto é preciso dizer. E já vinham cá. Às vezes vou ver um espetáculo não sei onde. É verdade. É por causa destas pessoas que a gente... É por causa destas pessoas que a gente continua a trabalhar. Os técnicos, os atores, são tudo, isso é tudo muito importante. Mas se não houver pessoas, não existe caso. Só existem exercícios, estás a ver? Pá, se vocês quiserem curtir mais um bocadinho da minha cena, venham ver os meus ensaios. Vão ao Facebook e depois percebem. Está tudo respondido. Lá fora. Obrigada por vocês terem vindo e obrigada por vocês terem sido convidados. Obrigado.